Banda B, a rádio do coração. Banda B Curitiba, ZYJ 331, AM 550, FM 79.3 MHz e na internet bandab.com.br. Vivendo Natal e uma rua no inteiro, na fé um abraço do som que é o primeiro pra você. Banda B, rádio Banda B, é fraternidade, é harmonia no ar. Rádio Banda B, na paz e na alegria, Banda B. A vida, o rádio na mesma canção, é novo tempo e a gente sempre com você. A rádio do coração.